Beleza, então, galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Disgaea 5, Alliance of Vengeance. Mas então, galera, vamos começar aqui o vídeo já, instantaneamente, vendo aqui a cena, o evento, Stare. What is it? Do I have something on my face? It's a million light years too soon for you to fool me. What do you mean? Since I met you, I've always thought it was weird. You may have fooled Sir Kilia, who's kind, and that monkey Red Magnus, but I won't be fooled. Stop remaining silent, why don't you say something? Could you be into boys' love? What? The friendly gesture you had with Sir Kilia, even though you had just met him, not to mention how unusual it is to hold his hand. This whole situation, Crystal, is pointing squarely to the direction of BL. Boom! No. I have absolutely zero interest in that. Please stop there right now. I'm innocent. Is that so? I swear to go, I mean to the devil. Very well. But if you try to make advances on my Sir Kilia, I will kill you. Sir Kilia is my most valuable servant. I don't know why, but I'm scared. I want to go home fast. Bruh. Okay. Vamos continuar então aqui. Vamos já pro Death Promenade. Promenade. Só vamos, clã. ちょっといいですか?皆さんのことをもっとよく知りたいので、改めて自己紹介しませんか? Mano, a trilha sonora desse jogo é muito foda, velho. Olha isso. 僕はクリスト。ゆえあって、魔帝ボイドダーク暗殺の使命を持つものです。俺様はレッドマグナス。 灼熱魔界の魔王だ。え、灼熱魔界の魔王ですか。そう、野蛮で汗臭い男だらけの筋肉魔界として有名なあの灼熱魔界ですよ。ちょっと待った、ちゃんと女もいるぜ。野蛮で汗臭くて筋肉なのは当たってるけどな。<笑>気を取り直して。 私はセラフィーヌ、絢爛魔界の魔王です。あの3回1の富を誇ると言われる絢爛魔界の魔王。そう、その絢爛魔界で有名なジャジャウマ姫だ。True Princess Jajang. これは驚きました。予想以上の大物が連れてしまったようですね。 あなたもどこか有名な魔界の魔王なのですか。いや、俺はただの流れ者だ。で、お前はどこの魔界の出身なんで。ああ、僕ですか。その、お上品な言葉遣いからして、名のある魔界の貴族か王族の方かしら。もちろん、実は僕も魔王なんですよ。 詳しくは申し上げられませんが、猿巨大魔界に属しているとだけ申し上げておきましょう。猿巨大魔界、なんだか超絶強そうだな。<笑>デウス。ええ、超絶強いですよ。僕の上にはもっともっと強い魔王たちが君臨しているんですからね。へえ、魔王のさらに上がいるのか。よっぽどでかい魔界なんだろうな、その猿巨大魔界って。 僕が所属する魔界の上層部は魔帝ボイドダークの存在を危険視しています。そこで僕に暗殺命令が下ったというわけです。<笑>大規模な魔界となると、豪烈魔界か巨狂獣魔界、それとも我流魔界かしら。<笑>僕が所属しているのはもっとハイレベルな世界ですよ。
The Overlord of a certain giant netherworld crystal became an ally. ですよね。僕も同感です。コンテス。ねえ、キリア様。ここはクリストさんのお手並み拝見といきませんか？私の役に立つ男かどうか、品定めしておきたいです。Louco, gulosa! Gulosa! ある巨大魔界の魔王ってのがどんなに強いのか超絶楽しみだぜ。あ、あの、どちらかというと僕は戦闘よりも作戦立案の方が得意なんですけど。Bem, a gente pode simplesmente colocar isso aqui, tem movimento mais um em todos os squares. A gente vai pegar e colocar isso daqui, tem movimento mais um. Tem esse daqui e tem a Light Boost. Daí esse daqui tem movimento mais um. Daí esse daqui tem movimento mais um. Eu quero pegar esse daqui também, né? Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Não dá. Nossa, se tivesse um wrestler. Se tivesse um wrestler, dá. Mas ok. Vamos pegar aqui o Killia. Jogar ele aqui. Ela tem um movimento a mais, se eu não me engano mesmo, por causa da botinha dela, é. Então se você tiver parado aqui, você vai ter movimento mais um. Basicamente falando. Vamos levar aqui só os brutão. Lá pra cima. Cadê o... a Sasha? Na verdade eu vou precisar do Hold the Tail pra lidar com esses dois aqui. Tem. Vou precisar levar os brutão. Red Magnus. Na verdade... eu posso fazer o seguinte. Deixar o Brutão mais aqui na frente pra ele tomar o dano. Vou precisar da Christine pra ir curando. Na verdade, vamos colocar ela aqui. E o Hold the Tail pra lidar com os outros. Aqui. Na verdade, vamos fazer o seguinte. Pronto, assim ele tá mais perto. Sem grandes problemas, pra falar a verdade. Ok, agora a gente vem pra cá. Bem, esse daqui tá quase morrendo já mesmo, então anyway. Ok. Vamos subir pra cá com ela. Dar um heal nele. Subir com Killia. Subir com os outros também. Que a Sasha consegue ir bem longe, tá? Bem, a Amy também. Então, só vamos. Vou dar execute aqui pra ela curar ele. E agora a gente dá em turn. Ó, agora vamos ver. Ela tem 4. Então aqui, ó. 3, 5. Viu? Então aumenta realmente. Vamos colocar ela aqui. Ela vai poder pegar isso aqui e jogar aqui pra gente ter mais movimento. Vou colocar o Killia já aqui. Eu já posso colocar você aqui. Na verdade eu posso sim usar Killers. Vai dar tanto dano que tu queria. Tava... não, calma. Tem que usar o Killer Spin. Você chega ali também. Não, você não. Ok. Red Magnus consegue já chegar aqui. Vamos ver você, já consegue vir pra cá. O DT infelizmente não tava com mais um de movimento. Infelizmente. Você tem alguma técnica? Não. Vou precisar que você mate um deles. Não dá pra matar? Porra! É umas bicha fortinha até. Killer Spin aqui, ela não tirou quase nada de vida dele. Mas anyway. Ó, o Kiwi gritou.
Creed. Nossa, o Creed não matou ele. Ok, ela provavelmente vai morrer. Infelizmente. Ou não, eles viraram os dois no filho. Você deu counter nos dois? Ah, não. Ok, vamos aqui. Você pode usar isso aqui. Tá. Isso aqui já vai acabar com um deles, pelo menos. Não! Porra! Ok, ela vai dar count, não. Olhou! Ah não, deu sim, boa, boa, boa. Sobrou 20 de vida. Você já vem pra cá. Já mata ele. Enquanto o Red Magnus não consegue ir, mas você consegue. Sua função vai ser curar aqui. Curar ela. Pra ficar mais fácil pra mim. Ele já vai conseguir longe pra porra, tá ligado? É. Bem, você consegue chegar aqui, pelo menos. Já é algo. Curando a Amy aqui. Easy. Vamos mover aqui pra frente. Aqui você também. Ok, o resto já não consegue mais ir mais do que isso. Bem, eu tô com o trio de ouro. Se bem que agora é Gosma, né? É Gumi. Sludge, alguma coisa assim o nome dessa porra. Bem. O Hold the Tail já consegue chegar aqui. Na verdade, ele consegue acertar. Eles daqui desse canto? Consegue, boa. Já chega aqui na costinha. Bem, a gente pode deixar pro Hold the Tail e só atacar o foda-se. Só que dá movimento mais um. E esse daqui também, né? Não, esse daqui é Light Boost. Bem, vamos fazer o seguinte. Não. O Red Magnus vai chegar aqui. Vamos jogar ele aqui. Eu vou parar aqui pra ter os buffs de movimento no próximo turno. Enquanto você já pode vir pra cá. Bem, eu vou mover você pra cá. Você vai começar a lidar com ela. Não, acho que tá da hora. Ele morreu, easy. E subiu de nível, maravilha. Nossa, tirou um, tá ligado, cada golpe dela. Eu vou tirar 10, né, mano, tá ligado? Bem, vamos já dar em turn. Ô, louco! Ok. Ok, eu vou precisar da de você. Bem, o Hold the Tail já consegue lidar com isso daqui. E com isso já acaba o trabalho dele, porque aqui eu já não vou mais precisar dele. Eu posso acabar ela com a Emily. Com a Amy, desculpa, Emily, meu Deus. Tá, eu posso vir aqui. Dar um heal no Killia. Vamos já movendo todo mundo. Já pode vir pra cá. Você. É, você não tava no buff. Vamos já ativar aqui o Super Olímpia. É isso. Se não me engano. Ah não, ainda falta mexer duas pessoas que, né? São importantes até. Fazer esquema. Que uma é você. Você vai vir pra cá. Outra é o Killia. Isso aqui dá movimento mais um. Boa. Vamos jogar aqui. Bem. Anyway, vamos terminar aqui o turno. Ok. Ok. Killia conseguiu bater bastante. Nossa, até onde ela chega, tá ligado? Bem, só falta derrotar ele, né? Nem vou precisar deles. A não ser que. Estratégia. Ah, ah.
Worf. Vamos ver. É, já tá 10 mesmo, tá ligado? Vamos primeiro. Mas na verdade eu preciso dar kill pra ela. Vamos vir aqui pra costinha. Ok, já mata. Então easy. Ok. Easy. Magician Stick. Dress Gloves. Boa. Não.素晴らしい。特にキリアさん、あなたの潜在魔力はずば抜けています。とても只者とは思えません。潜在魔力？何のことだ？ああ、気にしないでください。こっちの話です。コンテス。ところで、多くの悪魔がボイドダークに服従していく中、なぜ皆さんは戦っているのですか？そうですわね。 あえて言うなら復讐かしら。私って生まれついてのお姫様でしょ。この気品と美貌と財力で自由気ままなセレブ暮らしを満喫していたのに、それをお父様がボイドダークとの政略結婚を推し進めようとしたせいで全て台無し。こうして家出する羽目になりましたの。ですから、 私から自由と贅沢を奪い上がったボイドダークに復讐してやるのです。魔王の夜って前代未聞ですよね。コンテス。それのどこが復讐なんだ。<笑>ね。まったくだ。むしろその話に限っちゃボイドダークの方が被害者なんじゃねえのか。おりょーく。<笑>そうそう、撃たれてたまるかよ。 レッドマグナさん、あなたの戦う理由は？お？俺様か？俺様はボイドダークの野郎を超絶ぶっ倒してやる！そして、最強魔王になる！これが俺様の戦う理由だ。Sei. Agora só quero comparar seus músculos aos dele, fale a verdade, maldito. Kiria-sama? ボイドダークを倒すのが目的というのは存じ上げていますけれども、よほど深い事情が終わりなんでしょ。そうばい。俺は、お前たちには関係のないことだ。およーくはビーム。だが、俺はボイドダークを 必ず殺す。なんつ殺気だよ。よっぽどの恨みがあるみてえだな。ええ、アコンテス。その強烈な恨みがキリア様の原動力というわけですのね。なるほどなるほど。皆さん、ボイドダークと深い因縁をお持ちだということは十分わかりました。僕たちは それぞれ理由は違いども、目的は一緒です。今後ますます一致団結して仲良くボイドダークを倒しましょう。おお。OK. Vamos já passar aqui curar, aproveitar, né? E é isso aí, então. O vídeo vai estar parando por aqui, galera. Eu compro falei já antes, eu vou estar tentando fazer somente uma fase por vídeo, mesmo que ela seja pequena, e ter alguns vídeos extras conforme a série vai se desenrolando. Mas então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixe aquele gostei, aquele favorito para dar divulgação. Comente aí embaixo o que você gostou, o que você não gostou do vídeo, para poder estar melhorando. Comente aí também qualquer dica em relação a série, canal, séries que vocês queiram ver futuramente no canal também. Também se inscreva no canal, que tá dando aquela força pra mim e está recebendo as atualizações na sua timeline do YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui!